Gabi, eu falei pra você que pegar atalho era uma péssima ideia. A gente tá perdido no meio do mato. Calma, Xi. A gente tá numa trilha, ela vai dar pra algum lugar. Onde você vai, amor? Eu tô tentando achar a saída, né? Cuidado, Xi. Para, calma. Ali. Ah, o passarinho. É melhor ir pro lado de lá. Tá. Você não sabe o que tá falando e eu não sei porque eu te ouço, mas tá bom. Cuidado, vamos por aqui. Gabi, não pisa nesses montinhos. Pode ter cobras, aranhas, girafas. Ai, que barulho foi esse? Foi só um galho que eu pisei. Nossa, no meio do mato é tão perigoso, né, Xi? Imagina se a gente tivesse vindo por aqui à noite. Jamais pode fazer isso. Gabi! Quê? Que é? Não sei, sai correndo. Na dúvida... Não, vem cá, vem cá. O quê, amor? Olha ali, ó. Galho? No meio. Aquele negócio esquisito ali. Não parece uma madeira. Eu vou pegar. É um mapa! Tipo de tesouro? Ah, é, parece que sim. Gabi, tem um X marcado aqui. E a gente precisa encontrar, com certeza tem algum tesouro. Algum tesouro muito grande, muito valioso, né, Xi? Aí eu já não sei. Mas a gente pode seguir essa pista. Vamos! E ó, segundo o mapa... Ali pra frente? É, aqui ó. Verdade. Não parece que isso daqui é isso aqui? Nossa, igualzinho. Parece até uma foto. Então, em frente. Acharam o tesouro, lá vamos lá. Ai! Gabi, cuidado. Foi um galho. Esses galhos me assustam. Cuidado, hein? Olha, Gabi, eu tô vendo ali a rua. É mesmo? Poxa, bem que você disse que esse atalho ia levar pra casa, hein? Eu falei, eu conheço tudo do mato. Tá quase, tá quase. Agora, consegue descer aqui? Provavelmente não. Eu vou escorregar. Muito cuidado. Ai! Gabi! Me ajuda! Claro! É. Meu Deus, espera. Calma. Vai ver. Ai, ainda bem que eu tava aqui pra te salvar, hein, Xi? Ainda bem. Segundo o mapa, a gente tem que descer por aqui. Reto ali? É. Nossa, aqui tá bem parecido com a minha casa. Tá mesmo. Ó, parece que tem que virar aqui à direita. Direita é pra cá. E agora? Segundo o X aqui, é do lado de dentro dessa casa. Xi, essa casa é nossa. Você tem razão. Então, Gabi, o tesouro tá enterrado no nosso quintal. Não. Sim. Caraca, que coincidência, Xi. Vamos entrar. Vamos entrar, claro. Afinal, a casa é nossa. A chave. Ah, e a chave? Tá, minha chave. Você. Eu acho que eu esqueci lá no meio do mato. Depois de voltar no meio da mata e rodar por 3 horas, Gabriel percebeu que a chave estava em seu bolso o tempo todo. Então, eles novamente saíram de lá e finalmente conseguiram entrar em sua casa para continuar sua busca. Tesouro misterioso que aparentemente está escondido dentro do quintal deles. Que loucura. Gabi, tá bem confuso esse mapa. Eu não tô conseguindo ler ele. Deixa comigo. Eu sou especialista em ler mapas, tá bom? Ah, é? Quantos você já leu? É, tá bem confuso mesmo. É, eu disse. Xi! Tem umas letrinhas bem pequenas aqui, ó. Nossa. Tá vendo na parte de trás do mapa? Tô. E assim, Gabriel e Shirley acham sua primeira pista. O que será que está escrito? Será que eles serão capazes de decifrar o enigma para encontrar o grande tesouro? Foi só eu que percebi que o desenho desse mapa não faz sentido algum. Coisas incríveis vão acontecer. Dá pra ler? Aqui tá escrito... Nossa! Já li! Gabi, fala o que tá escrito! Ah, você quer que lê em voz alta? É claro, como que a gente vai saber?
um leve aperto ou puxada de alguns segundos, vou desaparecendo e levo algo que é seu, mas que você não guardaria jamais. É um enigma. É? É. Porque eu não entendi foi nada. Quem escreveu isso não tava bem. Um leve aperto ou puxada. Certo. Você tá falando de alguém? Ache! De alguns segundos. Foi rápido. Vou desaparecendo e levo algo que é seu. Deve ser você. Mas que você não guardaria jamais. Ah, é, não. Talvez eu te guarde mais um. Gabi, não faz sentido nenhum isso daqui. Não faz. Melhor a gente desistir mesmo. Gabi, a gente não pode desistir. Tem um enigma aqui atrás. É, mas eu não entendi nada desse enigma. Não vale de nada. Tá, mas se a gente parar pra pensar, ele vai levar a gente até uma pista, entendeu? É como se fosse uma caça ao tesouro. Os piratas antigamente tinham muito essa coisa de fazer enigmas, pistas, caça ao tesouro. O que eu não entendo muito bem é porque teria pirata aqui. Não faz sentido, a gente nem mora perto da praia. É, não faz. Gabriel e Shirley então ficaram pensando, pensando e tentando decifrar esse enigma. E depois de longos 10 segundos, eles já estavam praticamente desistindo. Melhor a gente desistir mesmo. Foi aí que de repente... Gabi! A Shirley percebeu que embaixo da primeira frase tinha mais algumas letrinhas pequenas. Heart and sense, I sick. Será que é russo? Pode ser, pode ser. Men. Caramba, Xi, isso aí tá muito difícil. Muito complicado. Ah, tava de ponta cabeça. Em mim você precisa sentar. É funk? Peraí, vamos juntar tudo. Um leve aperto ou puxada de alguns segundos ou desaparecendo e levo algo que é seu, mas que você não guardaria jamais. Jamais guardaria. Em mim você precisa sentar. Em mim você precisa sentar. Eu sento e não guardo, mas é meu? Tipo um cocô. Isso! Privada! Só pode ser privada, a pista tá em alguma privada. Privada? Sério? Mentira que colocaram isso no roteiro. Privada. Aqui, tá. Aqui, ó, mandaram. Aqui, ó. É mesmo. Vê aí. Ai, mas... Você vai enfiar a mão aí, você. Como assim enfiar a mão? Tem que enfiar a mão? Ah, não sei. Não tem nada aqui. Xi, existem várias privadas em casa. De repente não é essa. Tá. Aqui, ó. Aqui tem outra privada. Cuidado. Pode pôr alguma coisa de dentro. É, se você usou, com certeza. Eu não sei se eu dei descarga. Vamos fazer. Nada, Xi. Vamos pra próxima. Nada. Nada? Não faz sentido. Eu tenho certeza que é uma privada. Faltou um outro privado. Lá de fora. Vamos lá, então. Por que a gente tá correndo, Xi? Eu não sei. A pista vai sair de lá? Talvez não, mas fica mais emocionante. É verdade. Com música, então, fica mais legal ainda. Onde agora? Deu uma falta de ar aqui, menino. Acho que vai cair a minha pressão, hein? Não devia ter corrido. Pronto? Pronto. Nossa, faz tempo que eu não uso esse banheiro, hein? Esse banheiro é antigo, Gabi. Olha ali. Ah, mas aqui nem é privado, aqui é descarga. Gabi, isso não importa agora. O que importa é que tem uma pista. Uma pista? Uma pista de verdade, Xi. Cabines. Cabines? É tipo dica pra próxima pista? Provavelmente, né, Gabi? É assim que funciona uma caça ao tesouro. Você não teve infância? Gabriel e Shirley conseguiram encontrar mais uma pista, mas para ficarem mais perto do tesouro misterioso, eles vão precisar desvendar mais esse enigma. Será que é uma boa ideia continuar essa caça? E se esse tesouro trouxer perigo para eles? É impressão minha ou esse box é do tempo da minha avó? O que capines pode ser, Gabi? Capines? É, de capinar? Capinar? Capines, o seu mato. Ai, tá errado, não existe capines. Tem certeza? Não. Sabe o que que tá bem estranho? Sim, toda essa história. Não, calma. O que tá mais estranho é que as palavras, elas estão bem separadas umas das outras. Diferente do que tava escrito no mapa, entendeu? É verdade, Xi. Pode ser que as palavras estejam misturadas. As palavras estão aqui. Provavelmente. Mas fora da ordem. Eu acredito. Não. O que pode ser formado com essa palavra, capines? Capines? Sinis. Sinipas.
não existe. Pinizac. Pinicas. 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 Quando o mosquito morde. Pinicas. E pinicas. Mas tá no mosquito a próxima pista? Não, como não assim? Faz sentido também. A pinis. Piscina. Piscina? Tá, piscina que tem. Piscina. Próxima. Piscina? A gente tem, mas e daí? Ótima ideia, eu tive agora. Pode estar na piscina, Gabriel. Na porque, piscina. Porque, ó, faz sentido. Pi. Pi. Si. Na. Se a pista é piscina, então deve estar em algum lugar por aqui, certo? É, porque a nossa piscina fica aqui. E ela foi feita muitos anos atrás. Então a pista tá por aqui, Xi? Pessoal, vocês me ajudam aí, hein? Será que você consegue enxergar onde tá a pista? Gabi, não deve estar dentro da água, né? Senão já teria derretido. É verdade, é verdade. É papel, né, Xi? É. Tá. Tá na área da piscina, é isso? Provavelmente. Piscina, tá aqui, será? É, isso não é piscina. É, isso não é mesmo piscina. Se concentra, piscina. Piscina. Tudo que envolve a piscina. Tudo que envolve a piscina é piscina. Tem um filtro aqui, Xi. Tem mesmo. Será que isso aqui dentro? Tem uma pista. Pega. Mas eu? É claro. E se tiver sujo? Gabi, isso é água. Tá. Pega. Eita, Xi! Caramba, tá muito molhado. Gabi, tá dentro de um saquinho. Não tem nada molhado aqui. Eu mandei, Gabi. Abre. Eita, começou a molhar. Nossa. Achamos o tesouro! Você cuspiu em mim, sabia? Não é tesouro, é uma nova pista. Uma nova pista? Olha aqui, ó. Você acha que eu não sirvo pra nada aqui. Mas sem mim, sua vida é uma bagunça. Essa é a pista? É. Você acha que eu não sirvo pra nada aqui, mas sem mim, sua vida é uma bagunça? Eu já sei! Sério? O que, Gabi? Fala pra mim, vai! A pista é você! Eu? É você! Aqui, ó. Você acha que eu não sirvo pra nada aqui. Realmente, você não serve pra muita coisa. Mas sem mim, sua vida é uma bagunça. Sim, Xi, se você sai da minha vida fica uma bagunça. Então era você o tempo todo, Gabi. Eu nem sei o que dizer. Você acha que eu não sirvo pra nada aqui, mas sem mim, sua vida é uma bagunça. E não é você. Caramba. Eu diria até, Gabriel, que é você. Mas aí tinha que parar nessa vírgula. Você acha que eu não sirvo pra nada aqui. O resto não importaria. Eu acho que sim, que pode ser. Sério? Pensa bem. Você acha que eu não sirvo pra nada aqui, mas sem mim sua vida é uma bagunça. É, isso você já leu várias vezes. Sim, pode ser um quartinho de guardar bagunça. E a gente tem um aqui lá no fundo. Que realmente pra nós não serve pra nada. Mas a gente guarda todas as bagunças lá. Nossa, isso foi muito inteligente. Claro, fui eu que escrevi esse roteiro, né? Vamos lá então, Xi. Ali! Gabriel e Shirley estão cada vez mais perto de encontrar um grande e poderoso tesouro. Mas o que vai acontecer dentro dessa casa de madeira velha? Será que é uma boa ideia visitar esse lugar? Eu não sou de dar spoiler, mas eu fiquei sabendo que eles vão encontrar o tesouro, hein? Digo mais, esse tesouro vai trazer grandes confusões confusas. Mas não fala por aí, foi eu que falei. Ó, mas tem uma coisa. O quê? Eu não vou entrar aí. Por quê? É o nosso quartinho. Sim, mas ele é bem velho, antigo e de madeira. Aí pode morar aranha, sabia? Sério? Uhum. E agora, Chico? Você entra. É, se a gente ir lá para o ímpar. Tá, eu entro, vai. Gabi, para! Não é nada, era só minha própria perna. Eu vou ficar aqui fora pra se alguma coisa acontecer com você, tá? Não, Xi. Boa sorte. Você pode ficar aqui. Mas precisa trancar? Com a necessidade de trancar a porta e me deixar aqui sozinho. Xi, eu ouvi um barulho. Que barulho é esse? Para! Xi, tá acontecendo alguma coisa aqui, viu? Engraçado, hein? Não, amor, ainda não achei. Tô procurando aqui. Uma pista no meio da bagua. Aqui em cima tem. Aqui,
aqui, ó. Deve ser a próxima pista, Xi. Boa, Gabi, boa. Você tá ficando bom nisso, hein? Se você mora aqui, sabe que eu existo. Mas não se importa comigo, já que eu só servo pra esconder fios. Nossa, cada vez mais sem noção esses enigmas. Quem escreveu essa história? Pera, se você mora aqui, sabe que eu existo. Mas não se importa comigo. Coitado. Já que eu só sirvo pra esconder seus fios. Esconder os fios? Olha, Xi, tem fio lá na sala. Tem. Tem fio no nosso escritório, que é onde fica o computador. E tá escondido os fios lá. É. Pode ser lá? Então é lá. Vamos lá. Eu sou muito inteligente. Desculpa. Faltou você, Xi. Quantas folhas. Dá pra gente parar de correr um pouco? Tá ficando um pouco suada. Agora, tem uma coisa que tá me deixando muito intrigado. Que? Quem é que tá colocando todas essas pistas na nossa casa? Parece que é alguém querendo que a gente encontre alguma coisa. Isso não faz sentido, porque a primeira pista que a gente encontrou foi no meio do mato. Mas alguém pode saber que a gente ia passar por ali. É tão mais fácil ele ter mandado e-mail. Então, Shirley e Gabriel começam a procurar algum sinal de pista entre os fios escondidos no armário. Inclusive, não sei se você percebeu, mas eles misteriosamente trocaram de roupa. Isso aí não faz parte da história, tá? É só um erro amador mesmo. Bem, voltando ao que importa, após muita procura, nada foi encontrado. Não daqui, Xi. Nada. Bateu a cabeça. Tá, onde mais tem fio, Xi? Aqui. Na sala, mas não tá escondido os fios, não faz sentido. E também tem no nosso quarto. No nosso quarto? Lá tá escondido. Tá escondido no armário ali, né? Mas, Gabi, não é possível. Eu teria visto isso. Também a gente nem mexe aqui, né? É, eu nunca mexo aí, Xi. Não tô vendo nada. Deixa eu ver. Só fio. Só fio. Ué? Aqui. Deixa eu ver. Aonde? Ali, ó. Que isso, Xi? Finalmente o tesouro foi encontrado. Mas esse não é um simples tesouro valioso. Ele é muito mais do que isso. Esse, na verdade, é um poderoso tesouro! Ah, inclusive, esse é o nome da websérie. Que coincidência! A partir de agora, tudo vai ficar mais perigoso, pois Gabriel e Shirley não estão preparados para lidar com todo esse poder. Descubra o que vai acontecer assistindo o nosso próximo episódio, que começa exatamente agora. Gabi, olha só isso! Uma joia? Parece muito cara. Eu acho que eu já vi isso em algum lugar. Gabi, tem uma pista aqui. Tem a pista do lado. Parabéns. Aê! Achamos o tesouro. Caramba, quem diria que o tesouro ia ser tão bonito, Xi? Espera, tem mais coisas escrito aqui. Ah, nem li o resto. Deu parabéns, achei o tesouro. Não, Gabi, espera. Parabéns. Agora você tem direito a 3 desejos. Use com sabedoria. Desejos. Mentira. Verdade. Esse colar combina muito com o vestido que eu tenho. Xi, não é pra você ficar usando, não. Isso aqui é tipo a lâmpada do Aladim, até onde eu entendi. Calma, Gabi, a gente tem que usar com muita sabedoria. Como tá escrito no bilhete, porque afinal de contas são só 3 desejos. 3 desejos, não tem nem mais e nem menos. São 3. Poxa, Xi, eu tava com vontade, sabe, de comer a bala fine. Eu quero uma bala fine. Deu certo, Xi! Poxa, isso funciona mesmo! Gabi, eu não acredito! Você acaba de gastar um desejo com uma bala fina que você podia ter comprado no mercado! Você tá doido, Gabi? A gente pode pedir qualquer coisa com isso daqui! E você faz de uma bala fine! Caramba, amor, você tem toda a razão! Eu devia ter pedido 2 balas fines! Até 3! Oh, meu Deus, não! Xi! O que você tá fazendo? Tô juntando essas caixas aqui pra reciclar. Você ficou chateada, né? Claro.
né, Gabi? A gente tem direito a 3 desejos e você gasta um com uma pura bobeira de bala fine. Então você tem uma ideia melhor que minha, Xi? Claro, Gabi. Ó, presta atenção. A gente podia viajar pra um lugar bem tranquilo, um lugar calmo, que tivesse mar, que tivesse coqueiro, que a gente comesse bastante fruta. Não ia ser legal? E pode pedir isso também? Claro, Gabi. Tava escrito lá no bilhete que são 3 desejos. Não especificou que tipo de desejo. Então pode ser qualquer um. Então, vamos pedir isso daí, Xi. Legal. Boa. Peraí. Pensa. Direitinho. Certo. Segura aqui na minha mão. A gente quer viajar pra um lugar que tem areia, coqueiro, muita comida natural, que seja bem tranquila e que só tenha eu e você. Tesouro é realmente poderoso. Apenas fazendo um pedido, olha só onde eles conseguiram chegar. Mas, peraí, como alguém viaja para uma ilha deserta e não leva uma mala com roupas, protetor solar, celular para se comunicar com alguém? Fora essas caixas de papelão, quem vai para a praia e leva a caixa de papelão? E se a ilha é deserta, onde eles vão dormir? O que irão comer? Como vão se proteger dos bichos? Muita coisa maluca vai acontecer. Não diga que eu não avisei, hein? Que legal! Que ótimo! Nossa, foi um ótimo pedido, Xi! Que linda, Gabi! Olha isso! Caramba! Olha esse mar! Que fantástico! Incrível, Xi! Gabi, ó, vamos aproveitar então a nossa estadia aqui nessa ilha gostosa. E aí depois, não esquece que a gente só vai ter direito a um pedido. Um pedido, um pedido. Então a gente vai usar pra voltar pra casa. É, boa ideia! Daí o colar, deixa eu ver. Colar. O colar de pedidos? Tá aqui, que daí eu deixo bem guardadinho pra gente não perder, né? Porque afinal de contas a gente só tem ele pra voltar pra casa. Comigo não tá. Que? O colar não tá com você? Não, cara, não tá comigo, tá com você. Você que segurou pra fazer o pedido, gente. Mas você tava segurando na minha mão. É, mas quem tava segurando o colar era você, eu tava segurando na sua mão. Tá. E a sua mão tá aqui. Gabi, deve ter caído no orelho, então, na hora que a gente caiu aqui. Ai, Xi. Vamos procurar, vamos procurar. Caramba. Gabi, a gente só tem esse colar pra voltar pra casa. O que você tá fazendo? Procurando o colar. Ah, tá. Então, Xi e Gabriel ficaram desesperadamente procurando o colar mágico. O que você tá fazendo? Isso é muito esquisito. E o sol começou a ir embora. Era hora de pensar em alguma coisa. E rápido. Tá ficando tarde, né? Tá mesmo, Xi. E a gente não vai conseguir achar esse colar agora, ainda mais no escuro. Então vamos aproveitar o mar. Vamos entrar. Não, Gabi. A gente precisa fazer um abrigo pra gente. Senão a gente vai ficar aqui à noite. Você nem sabe o que tem lá atrás dentro dessa ilha. Você tem toda a razão, Xi. Gabi, as caixas! É mesmo, essas caixas não servem pra nada. Vamos jogar fora, deixa que eu me livro delas. Não! Já que quando a gente fez o pedido, a gente estava segurando as caixas e elas vieram junto com a gente? Faz parte do roteiro! Entendi! A gente vai usar essas caixas para fazer o nosso abrigo. Ótima ideia, Xi! Então vai. Legal. Gile e Gabriel começam então a tentar construir um abrigo com as caixas de papelão. Aparentemente, seria bem mais seguro se eles fizessem esse abrigo perto dessa pedra aí atrás. E por que eles não fizeram isso? É, ninguém sabe. O importante é que o plano estava dando certo. Perfeito! Xi, mas... é que eu tô aqui fora ainda, né? Ah, é? Ok, não tão certo assim. Mas eles não desistiram. E depois de um tempo, conseguiram construir isso. Esse abrigo ficou maior do que eu imaginava, Xi. É verdade, Gabi. Sem ele, a gente vai ficar aqui morando aqui pra... Não serve pra nada. Vamos jogar fora. Deixa que eu me livro delas. Não! Já que quando a gente fez o pedido, a gente tava segurando as... Faz parte do roteiro. Entendi. A gente vai usar essas caixas pra fazer o nosso abrigo. Ótima ideia, Xi. Então vai. Gile e Gabriel começam então a tentar construir um abrigo com as caixas de papelão. Aparentemente, seria bem mais seguro se eles fizessem esse abrigo perto dessa pedra aí atrás. E por que eles não fizeram isso? É, ninguém sabe. O importante é que o plano estava dando certo. Perfeito!
tão certo assim. Mas eles não desistiram e depois de um tempo conseguiram construir isso. Esse abrigo ficou maior do que eu imaginava, Chi. É verdade, que incrível que se pode fazer com algumas caixas, né? É, agora a gente tá bem protegido aqui dentro. É, mas eu tô bem preocupada com o nosso colar, viu, Gabi? Sem ele, a gente vai ficar aqui morando aqui pra sempre? Você acha que essas caixas não vão aguentar por muito tempo? Claro que não. O problema é que aqui não pega internet. Se não fosse isso... E sabe também, Chi? Por quê? Eu tô com fome. Poxa, é verdade. Gabi, vai catar coquinho. Ah, Felipe, o que eu te fiz? Não, catar coquinho, coquinho, entendeu? Tem bastante coquinho aqui na palmeira. Ah, pra comer. Pra comer? É. Tá, legal, então eu vou lá. Tá. Mexi, tá escuro, né? É verdade. Como que eu vou encher? Não vou nem enxergar. É, e pode ser bem perigoso também, né? Porque a gente não sabe o que tem lá pra dentro. Vou pedir um iFood. Ah, eu tô sem meu celular. Vamos tentar dormir, então. Vamos dormir. É a melhor coisa a se fazer. Descansar. Isso. Você fica bem confortável e eu fico aqui. Com dor. Legal. Importante que você tá bem. Tudo parecia estar indo muito bem, porém, algo muito estranho aconteceu. É isso? Minha barriga que roncou por causa da fome? Não, é muito mais alto. Tá vindo do mar. Do mar? Gabi! Que negócio gigante é esse? Caramba! Alguma coisa muito grande está vindo pra cima do Gabriel e da Shirley. E não tem como eles escaparem. Ah, eu disse, gente, que esse tesouro poderoso que eles encontraram era perigoso. Você não tem ideia da confusão que eles se meteram agora. Essa voz irritante, hein? Gabi, e se a gente fizer
acho feito. Incrível! Gabriel e Shirley conseguiram sair de dentro da baleia. Mas agora eles estão com um novo problema. Como eles vão sair desse lugar? E se a baleia resolver voltar, ou um tubarão se aproximar deles? Como eles vão escapar desse mar infinito? Com tanta água ao redor deles, como conseguiram ficar tão secos até agora? Amor, ai. E agora? Ainda bem que nós temos esse barco, né, Chico? Isso é uma caixa de papelão, Gabi. Então a roupa vai rasgar, sabia? Droga. Rema, Gabi, rema. Uma hora a gente chega em algum lugar. O que pode ser numa outra ilha, né? Nossa, eu tô perdido. Perdido nas falas. Pior de tudo. Ah, esse barco é muito pequeno, Chico. Nem me fale, Gabi, nem me fale. Eu não estou cabendo mais nesse barco. É. Chico. Deixar o cabelo pra lá e pular no mar mesmo assim. Aí ela poderia mergulhar fundo
e encontrar um tubarão pela frente. O que não seria nada bom. O tubarão correria atrás dela e ela correria mais rápido. E o tubarão continuaria atrás, mas aí ela correria mais rápido ainda. Até que ela corresse tanto que o tubarão ia ficar cansado. E ela ia conseguir chegar na beira da praia. Lá procuraria um hotel, pediria celular emprestado só pra chamar um Uber. Chegaria em casa sã e salva. E aí perceberia que... Eita! Esqueceu o Gabriel. É, talvez esse fosse mesmo o melhor plano. Mas foi aí que, de repente, a mão do Gabriel surgiu em meio à água. E ele ainda conseguiu achar o colar mágico. Yahoo! Gabi, vem, vem! Finalmente a nossa casa. Lar, doce lar.